Olha o barulho que a bicha faz, vocês vão ver aí. Ele vai abrir lá o paredão. Danilo, eu tô arrepiado, filho. Mano, valeu a pena te trazer aqui? Cê é doido. Olha lá, olha lá, olha lá. Se liga, galera. Olha isso. Olha onde o Danilo Alves fez eu parar, mano. Se inscreve no canal do Danilo, porque foi através dele, mano. Ele traz muita coisa top assim. Vou deixar o primeiro link da descrição. Olha isso. Não vou chegar perto agora, não. Vamos deixar abrir tudo. Tá até tremendo aí, Flávio? Rapaz, que doido, filho. Ô, você é doido, velho. Olha isso. E aí, você falava que sua caminhonete era grandona e agora? Agora é gigantona aqui, velho. Olha aí, filho. Não vai conseguir abrir tudo não, vai pegar, moço. Se brincar, vai, hein?